Olá pessoal, sou Fabrício SB, trazendo mais um vídeo para vocês. Pessoal, estou aqui numa vila operária de uma extinta usina de cana-de-açúcar. De cana-de-açúcar, acho que eu digo, né? Eu acho que falei errado. Mas essa usina aqui já está extinta há muitos anos. E tem essa vila aqui, ó. Essa vila operária aqui que contém aqui 5 casas. 5 casas completamente abandonadas. E 5 casas gigantes. Eu já fiz uma exploração em 2 casas ali. Devo ter colocado já no vídeo anterior. E vou colocar agora essa daqui, ó. Ainda tem mais 2 casas mais pra frente. Eu tô dividindo, fatiando esse vídeo aqui. Pro vídeo não ficar muito comprido. Muito longo. Pra vocês conhecerem cada casa aqui que eu vou explorar. Vou tentar entrar nessa casa aqui. Deixa eu dar uma olhadinha na lateral dela. A outra casa que eu entrei, pessoal. Em 2 casas que eu consegui entrar ali, ó. O negócio correu aqui. Não sei se foi cobra. Esse lugar aqui, provavelmente tem cobra aqui. Ouvi um barulhão da casa. Não sei se é urubu. A casa não, acho que não vai dar para entrar. Vou tentar entrar nela. Ó. A casa está toda demolida por dentro, pessoal. Não sei se dá para entrar. Vou tirar o K2. Um lugar que tem cara de ser muito assombrado. Olá, dá licença. Dá licença. Arriou tudo, pessoal, ó. Olha o telhado, acho que aconteceu um incêndio aqui, não sei. Aí tá tudo caído. E tá com risco de cair tudo na minha cabeça. Tô... Pessoal, se inscreva aí no canal aí, pessoal. Olha o risco que eu tô levando. Ocorrendo aqui. Ó, caramba, acho que tá caindo. Pode cair tudo na minha cabeça. Olha só, que cenário assustador. Essa casa aqui tá muito condenada. Aqui, pessoal, tem um guarda-roupa muito grande. Vamos escrever o bruxo ali, eu acho. Será que teve alguma bruxa aqui? Aqui parece uma casa de bruxa, né? Aqui tá um Salmo 91. Caraca, a casa é muito grande. Eu tô com medo de andar pra lá. Mas pra vocês não me chamarem de medroso, eu tô aqui. Aconteceu alguma coisa, vocês vão ver. Será que alguém viveu aqui, ó? Depois que a casa ficou abandonada? Porque tem esse pano aqui, ó. Parece que não era da casa. Parece que um morador de rua viveu aqui. Aqui tem um quarto. Pequeno. Ali novamente escreveram bruxa ali. Tem algum espírito de bruxa aqui dentro? A noite está parada. Não acendeu hora nenhuma nessas casas. Ali tem mais outro cômodo. Aqui tem uma madeira aqui que eu...
Aqui tem um guarda-roupa, pessoal, ó. Ó, guarda-roupa enorme. E aqui, o que que esse vaso veio parar aqui, eu não sei como. É bidê. E tá com chuveiro dentro. Deve ser alguém que tirou daqui, ó. Provavelmente pra roubar, mas não teve tempo. Aqui tem sandália de menino, mais ou menos uns 12, 13 anos. Quando a roupa eu nem mexi nele, foi quietinho, parece que tá até segurando o telhado. Deixa quieto, a porta daqui do quarto é aqui, ó. Deixa quieto. Aqui um negócio esquisito aqui. Aqui tem outro banheiro. Um espelho quebrado. Sai daqui. Tô com muito medo de cair tudo aqui na minha cabeça. E aqui tá um armário aqui. Tipo, é uma escrivaninha. Aqui provavelmente é a cozinha, né? Tem uma lata de feijoada ali em cima. Rapaz, olha ali a caixa d'água onde tá. Olha só essa parede, que perigo. Vou tentar passar por aqui mesmo. Passa rápido. Pessoal, olha onde nasceu essa árvore. Olha só. A árvore teimosa falou, eu quero crescer aqui mesmo, não me impede não. E cresceu, ó. Rente a casa, estourou a parede toda. Rapaz, natureza incrível. E olha esse fundo da casa. Caramba. Pessoal, aqui já é um outro cômodo da pertencente à casa. Aqui tem um armáriozinho de cozinha muito antigo, muito pequenininho. Um banheiro aqui, pisozinho azulejo amarelinho. Aqui eu acho que era, não sei, uma cozinha, não era. Mas tinha um armário de cozinha aqui. Pode ser uma cozinha, ver se tinha um fogãozinho aqui, fazer uma comidinha. Tem um banheirinho aqui, separado da casa. Tem ali fora ali. Tem um tanque, provavelmente podia lavar as louças aqui também. Aqui provavelmente eu acho que ficava o botijão de gás. E aqui era o tanque, lavar roupa. E ali é outra cozinha. Provavelmente às vezes fazia alguma comida. Alguma coisa aqui mais pesada pro lado de fora. E ali só coisa leve. E aqui provavelmente era a garagem. Sapatinho bebê. Bebê recém-nascido. Aquela outra casa que eu já explorei. E essa aqui é o fundo da casa. A casa tá toda desbetonada, não tem como ninguém morar nela. Agora, como é que entrava um carro só quem tava pela frente? Porque aqui não tem espaço, ó. Eu acho que é por aqui, ó. Aqui é uma fossa, ó. Ou não tinha carro. É, não tinha carro, não tinha como um carro entrar aqui. Eu vou sair por lá mesmo. Pessoal, se vocês escutaram alguma coisa, eu não quis ficar muito lá dentro não, porque aquela culata. A culata caindo. Fiquei com medo de que eu ali acabar caindo tudo na minha cabeça.
que é a casa onde eu entrei de teimoso. Que é a casa, essa casa aqui não tem condição nenhuma. Isso aqui é passar um trator nela e jogar pro chão. Infelizmente. Também não tinha. Pode colocar também o carro lá de fora também, porque aqui é tranquilo. Não tinha problema. Agora, pessoal, eu vou explorar aquela outra casa ali. Acho que eu vou explorar junto, porque as casas não estão muito boas.